Tipo charada burger. Você também come isso?
Bate nele, bate. Bate, bate o botão rápido, tem que tocar rápido. Agora aperta, aperta rápido. Aperta o botão que você mata ele. Isso. Você tem que ser rápido. Eu consigo. Batata, coisa? Uma batata. Eu vou tomar aquela roupa. Vocês vão comer de sobremesa aqui? M&M e limão, banana, abacaxi. Farol. E tem uma bananinha aqui. Então come. É muito bom. Come.